Mercedes-Benz está completando 65 anos de Brasil. 65 anos de inovação, parceria e de um sucesso que só foi possível graças ao brilho de milhões de clientes. Colaboradores, concessionários, fãs da marca. A história de cada um de vocês é parte da nossa história no Brasil. E juntos, vamos seguir essa estrada rumo ao futuro. Mercedes-Benz, 65 anos de Brasil. Uma estrela iluminada pelo brilho de milhões de outras. Sessenta e cinco anos. Tantas histórias, planos, projetos e conquistas. E chegamos juntos até aqui. Juntos e iluminados por uma estrela. Às vezes eu me pergunto, quando nasce uma estrela? Em que momento um sonho se transforma em realidade? E em que momento toda essa energia se espalha e começa a inspirar os outros sonhos? Essa conexão entre tantos sonhos e histórias convergem em um ideal. Um ideal de construir algo tão grandioso que se torna um símbolo, um verdadeiro ícone de inspiração. E desse momento em diante, seu brilho ganha o poder de uma constelação. Porque essa estrela que hoje completa 65 anos de Brasil nunca está sozinha. Com ela, há sempre mais luz, mais brilho. Estamos falando de nós. Colaboradores, clientes, fornecedores, concessionários, parceiros dessa estrela. Cada um com sua própria luz e uma imensa vontade de fazer diferente e fazer o melhor sempre. Gente que brilha também para iluminar o caminho do outro e fazer da estrada um lugar perfeito para estarmos juntos. Temos muito orgulho de estarmos aqui juntos, vendo brilhar uma nova era. Uma Mercedes-Benz que se renova a cada dia. E quando estamos juntos, consigo responder aquela pergunta. Quando nasce uma estrela? Ela nasce quando temos juntos o mesmo propósito. São 65 anos de Mercedes-Benz do Brasil. Uma estrela iluminada pelo brilho de milhões de outras. Caros colegas, boa noite. Que satisfação fazer parte deste evento e desta empresa que está sempre em sintonia com a necessidade do Brasil e dos clientes, sempre movendo o futuro, com a dedicação dos mais de 100 mil colaboradores que já passaram por nossa empresa, nos tornamos a maior unidade produtiva e o maior centro de desenvolvimento tecnológico fora da Alemanha. E ainda nos consagramos como centro mundial da Daimler para chassi de ônibus. Hoje somos um dos maiores mercados de caminhões e ônibus para a marca Mercedes-Benz. E temos muito orgulho do nosso passado, do nosso presente e mais ainda do que está por vir. A Mercedes-Benz do Brasil, aliás, é tão importante para a Daimler, que recebemos duas mensagens especiais. Dear friends from Brazil, olá and good day everyone, and many, many congratulations to your anniversary, to 65 years of Mercedes-Benz do Brasil. Today, you're celebrating your very own history in your country,
A history that is made of fascinating products, innovative technologies, and great people. And you are leading bus sales in Brazil in 65 consecutive years. That's just amazing. So it's no wonder that Mercedes-Benz is Brazil's largest bus manufacturer with the country's largest portfolio. And of course, you are our company's competence center for the development of bus chassis. So please keep up this great work. Até mais. Hi, everyone. Hi, dear colleagues in Brazil. Nice to see you. Even if it's only by video, I'm really happy to be taking part in this very special day. And I want to congratulate you to the 65th anniversary of Mercedes-Benz do Brasil. And I think you have more than one reason to be confident about the future. With the new Actros, you have a great truck that meets the needs of your Brazilian customers just perfectly. And I think the most important thing, in my opinion, is the strong partnerships that you have with your customers. I see that you really hear their needs and know what they're willing to pay for. And that's something that we in Europe are looking up to. And you also have our trust. Brazil is a key market for Mercedes-Benz trucks, and we truly believe in the country for the long term. I'd love to have a look at our Industry 4.0 assembly line that I heard so much about. I'd love to ride your new Actros, Axor, Atigo, and Accello, your complete portfolio of strong trucks. And of course, I'd love to learn more about how you work with your customers. So I really can't wait to meet you in person to get to know you guys. And I also really look forward to traveling to see you as soon as things get back to normal. So again, congratulations, parabéns, and see you soon. Caros amigos, para iluminar todo o céu, nenhuma estrela brilha sozinha. E se chegamos até aqui é porque cada integrante da família Mercedes-Benz dá a sua contribuição. Tenho certeza de que cada de vocês também tem laço muito forte com a nossa marca. Quero agradecer a vocês tudo que fazem parte da nossa família e que estão nos assistindo. Essa homenagem é para você, que faz a Mercedes-Benz do Brasil existir e ser tão especial para milhões de brasileiros. Obrigado. O brilho dessa estrela nasceu ao ouvir a voz das estradas brasileiras. Sim, porque os caminhos que cortam o Brasil falam. Falam por meio dos desejos e necessidades de quem trafega por eles. E a Mercedes-Benz sempre ouviu cada voz, cada sotaque, cada estrada, rua ou avenida desse Brasilzão. E responde, fazendo negócios mais rentáveis e eficientes, oferecendo a cada família e a cada pessoa mais conforto, tecnologia e segurança. E ajuda a sociedade a se desenvolver sob o girar de nossos veículos. Desde que a primeira estrela passou a brilhar, milhões de outras surgiram. Com elas, histórias de emoção e sucesso foram criadas, se espalhando por todo o país, junto a cada cliente, a cada parceiro. É assim que novas estrelas continuam a surgir em nossa constelação.
Meus amigos, mais uma estrela nasce para a nossa constelação. Tenho o prazer de apresentar para vocês nessa noite o novo Actros Coração Estradeiro. Esse caminhão faz parte da série especial dos 65 anos da Mercedes-Benz do Brasil e foi criado do jeito que os nossos amigos caminhoneiros nos pediram. Foram eles que escolheram cada um dos itens dessa série. E vocês sabem, nós ouvimos cada voz. Pensamos em uma série que refletisse toda a paixão que os nossos amigos caminhoneiros têm pela vida nas estradas e que também demonstrasse a emoção que nos move a inovar e desenvolver produtos e serviços cada dia melhores. Aqui na Mercedes-Benz, bate um coração estradeiro em cada um dos mais de 10 mil colaboradores. E é essa paixão pela estrela que nos une há 65 anos. Confesso que meu coração estradeiro está batendo bem mais forte de emoção nesse momento. Que alegria estar entre esses veículos que mostram a força da Mercedes-Benz, caminhões e ônibus. O novo Actros é o caminhão mais inteligente, conectado e seguro do Brasil. E junto com a Cello, a Tego e a Axor, compõe uma linha de produtos tão atual e tão protagonista em nosso mercado quanto o lendário L1111, que fez história levando a nossa marca à liderança de vendas no país já na década de 1960. Teremos 65 unidades do novo Actros Coração Estradeiro vendidas pelo nosso showroom Star Online. E essa série está repleta de detalhes incríveis e atende aos pedidos que recebemos dos nossos amigos caminhoneiros. O novo Actros Coração Estradeiro será vendido exclusivamente na cor cinza fosco, com adesivação personalizada. E quem disse que não precisamos de estilo nas estradas? As rodas de alumínio e acessórios como a saia lateral da linha Alliance e a grade frontal em black piano dão ainda mais força ao design do novo Actros. Além dos 16 itens de segurança de série, o novo Actros 65 anos pode ser equipado com Mirror Cam, tecnologia de última geração. Sem dúvidas, o novo Actros Coração Estradeiro vai entrar para a nossa história. E por falar em história, olhando pelo retrovisor, quanta coisa boa temos para relembrar. E como é gratificante falar da relevância da Mercedes-Benz para o segmento de caminhões e ônibus desse país. Por aquele portão, em 1956, saía o primeiro caminhão L312E e o primeiro ônibus LP312, além do revolucionário O321H, o monobloco, que sempre esteve à frente do seu tempo. Passados esses 65 anos, hoje estamos falando em indústria 4.0, telemetria, conectividade e ecossistema do transporte e também novas soluções. Por aqui, aliás, acabamos de dar o primeiro passo rumo à mobilidade elétrica com o chassi de ônibus urbano E-O500U. Recém-apresentado a vocês. O primeiro ônibus elétrico desenvolvido e produzido aqui no Brasil. Caros amigos, sabemos que o sucesso da Mercedes-Benz não se faz sozinho. São produtos, pessoas e um propósito compartilhado também pela nossa rede de concessionários, que é a maior do país. Em 1951, a rede de atendimento aos produtos da marca já contava com mais de 100 distribuidores, que já cobriam quase todo o território nacional. São essas parcerias que nos trouxeram até aqui. 65 anos de Brasil. A rede de concessionárias
está esse tempo todo ajudando a marca Mercedes-Benz a fazer a sua estrela brilhar em todo o território nacional. Temos concessionárias que estão há exatos 65 anos juntos com a Mercedes aqui no Brasil desde o seu início. São as nossas sêniores. Outros concessionários que estão há menos tempo conosco, mas que já tiveram tempo suficiente para se apaixonar pela estrela. Essa família que compõe a marca Mercedes e a rede de concessionárias faz parte dela, do sênior ao júnior, hoje é composta por mais de 8.500 colegas que todos os dias vêm ao seu trabalho, à sua concessionária, para fazer aquilo que sabemos fazer de melhor, satisfazer os nossos clientes e prover soluções a todos eles. 8.500 colegas que, além de prover as suas famílias através do seu trabalho, garantem para mais de 200 milhões de brasileiros a comida na mesa, o remédio no hospital, o combustível no posto, a mobilidade urbana e rodoviária. Essa rede de concessionária de caminhões, de ônibus e vans parabeniza a Mercedes-Benz pelos seus 65 anos de Brasil, continuará presente, continuará brilhando a estrela junto com a Mercedes-Benz por mais 65 anos. Parabéns, Mercedes-Benz, parabéns, rede de concessionários, parabéns, clientes, parabéns a todos que fazem dessa estrela cada vez mais brilhar alto no céu. Caros amigos, confiança é tudo. É acreditar em uma relação que pode durar até mais do que muitos casamentos. Nós realmente valorizamos as parcerias que construímos ao longo desses 65 anos. Ouvimos as vozes que pediam por novas soluções, mais eficientes e mais modernas. E nesses 65 anos desenvolvemos uma estrutura completa de serviços, tanto para caminhões quanto para ônibus. E é assim que celebramos os nossos 65 anos de brilho, com a série especial do novo Actros Coração Estradeiro, com o chassi de ônibus elétrico, com veículos do passado e do presente, que nos dão muito orgulho. E principalmente com todas as soluções de mobilidade e transporte que ainda estão por vir. Afinal, para a gente, a nossa história só faz sentido se tivermos a nossa estrela iluminada pelo brilho de milhões de outras. Se permitir ser invadido por emoções. É isso que sentimos diante desse ícone de excelência. Porque essa estrela ilumina sonhos e faz brilhar desejos. E para atender a esses anseios, fazer o desejo da estrela se tornar real, a roda girar, a Mercedes-Benz construiu uma rede forte de parceiros financeiros. Sim, essa estrela é acessível de diversas formas e através de diversas alianças. Mais do que 65 anos de história, são 65 anos de estrada, junto com o transportador, junto com o caminhoneiro. E nós, do consórcio Mercedes-Benz, temos o orgulho, é uma honra, é um prazer fazer parte dessa história. Porque ao longo desses anos, muitos clientes conquistaram seu primeiro caminhão, seu primeiro Mercedes-Benz, ampliaram a sua frota através do consórcio. Está nesse local, que são os estúdios onde estão gravadas as assembleias do consórcio Mercedes-Benz, tem um simbolismo muito forte, né? Aqui nós temos muitos sonhos de clientes. Mas isso é um trabalho que começa muito antes, com as equipes comerciais da rede de concessionários Mercedes-Benz. Hoje o consórcio Mercedes-Benz, ele está inserido de norte a sul do Brasil em toda a rede de concessionários. Parabéns para você que faz parte dessa história. Parabéns para você que construiu essa história junto com milhares e milhares de pessoas. Parabéns, Mercedes-Benz, pelos seus 65 anos de história. Primeiramente, gostaria de parabenizar a Mercedes-Benz no Brasil por seus 65 anos.
E para nós, do Banco Mercedes-Benz, fazer parte dessa jornada é algo que nos enche de orgulho. Do nosso lado, esse ano, estamos celebrando 25 anos. Somos bem mais jovens comparando com os 65 da Mercedes-Benz. E estamos muito felizes de termos andado lado a lado com vocês desde o início. Nós, do Banco Mercedes-Benz, estamos ansiosos pelos próximos 25 anos, ou melhor, pelos próximos 65 anos, para continuarmos trabalhando com pessoas dedicadas, mantendo essa forte parceria e oferecendo aos nossos clientes e concessionários produtos e soluções digitais cada vez melhores. Combinando nossos lemas, vamos fazer a roda girar para manter as estrelas brilhando com cada vez mais. Quem diria? A luz da nossa estrela é tão potente que ultrapassa fronteiras inimagináveis. Ela se espalha Brasil afora. E do Brasil, ela segue forte e contagia, ultrapassando barreiras, conquistando continentes e chegando do outro lado do planeta. Essa estrela aqui é exportada Brasil afora e como brilha por onde passa, sempre intensa. Caros colegas, hoje eu tenho o prazer de estar aqui representando uma parte muito importante da Mercedes-Benz do Brasil para o Grupo Daimler. As exportações. É uma grande satisfação representar a Mercedes-Benz do Brasil através do Regional Center Daimler Latina. Isso significa que os veículos produzidos no Brasil, tanto caminhões quanto ônibus, são exportados através do nosso time para mais de 43 países de toda a América Latina. E também temos os colegas de Overseas, que exportam nossos veículos para mais de 10 mercados mundo afora. E de exportação, nós entendemos muito bem. Somando todas as regiões, a Mercedes-Benz do Brasil já exportou mais de 250 mil caminhões e mais de 240 mil ônibus nessas 6 décadas e meia de história. Que legado! Esses volumes, aliás, consagram a nossa empresa como a maior exportadora de veículos comerciais da América Latina. Em nome de todo o time da Daimler Latina e também dos colegas de Overseas, desejamos parabéns à Mercedes-Benz do Brasil. Que venham muito mais anos de nossa forte parceria, or um strong partnership, ou uma fuerte aliança, não importa o idioma, vamos seguir sempre juntos. Hoje, quando completamos 65 anos, a gente olha para a estrada que percorremos e percebemos quanta inovação nós trouxemos a esse país. Falo do primeiro veículo com ABS em 1981, do exclusivo freio motor auxiliar Top Brake em 1993, dos freios a disco em 1998, até chegar ao primeiro caminhão autônomo em operação no Brasil, o Axor 3131. Ao longo dessa trajetória, incorporamos ao portfólio brasileiro produtos que se tornaram ícones mundialmente consagrados. Veículos que têm uma nobre missão: oferecer aos clientes o máximo prazer ao dirigir com muito luxo, e ao mesmo tempo proporcionar a satisfação a empreendedores brasileiros que veem em nossos veículos o seu ganha-pão. Que mágico! A nossa estrela alcança universos tão diferentes e tão importantes na vida das pessoas. Sem dúvida, cada um dentro de um Mercedes-Benz se sente sempre muito mais importante. Ou se sente. Boa noite a todos. Que honra poder comemorar os 65 anos da Mercedes-Benz no Brasil. É uma alegria ter os nossos automóveis e vans nessa história de sucesso. Aliás, pioneirismo, inovação e qualidade permeiam a marca Mercedes-Benz em toda a sua história, no Brasil e no mundo, em todos os segmentos de atuação. No ano passado, a Interbrand elegeu a Mercedes-Benz como a marca de automóveis de luxo mais valiosa. E em junho deste ano, a nossa marca também foi eleita a mais valiosa da Europa pela Brand Finance pelo segundo ano consecutivo.
Esse reconhecimento se deve ao nosso foco em soluções de mobilidade e sustentabilidade, tanto para o segmento de automóveis como para o de vans. E é da Alemanha que temos uma mensagem muito especial. Hello from Stuttgart, my friends, colleagues, partners at Mercedes-Benz do Brasil. On the occasion of the 65th anniversary of Mercedes-Benz do Brasil, I really want to extend my warmest congratulations to all of you. It is amazing what has been done, what you have achieved over the years in sales and marketing, in production, in research and development, creating one of the most important international operations of the Daimler and Mercedes-Benz cooperation worldwide. Again, congratulations on that. Virtually, we are celebrating with you here in Stuttgart, and we hope that we can meet very soon again, face to face and in person. Looking forward to definitely more than 65 years to come to write new chapters of success in Brazil, in South America, and actually in all the fields you are covering to such a great success, research, development, production, sales and marketing. Congratulations from your friends at Mercedes-Benz Vans in Stuttgart. Dear colleagues from Mercedes-Benz do Brasil, dear partners, dear employees, a happy anniversary from the passenger car division here from the headquarters of Mercedes-Benz in Stuttgart. I wish you for the 65th anniversary all the best and thanks for your passion and your contribution to the three-pointed stars over 65 years. You have been essential for the build-up of Mercedes-Benz in Brazil, and I would like you to continue this path. For today, I wish you a great celebration. Thank you, and muito obrigado. Goodbye. Desde a década de 1960, quando os primeiros automóveis da marca foram importados para atender os diplomatas aqui no Brasil, a Mercedes-Benz vem trabalhando para oferecer a melhor experiência aos nossos clientes. Atualmente, mais de 40 versões entre sedãs, hatch, coupé, SUVs, cabriolets e os exclusivos Mercedes AMG despertam o desejo pela marca em milhares de brasileiros como sinônimo de design, luxo e elegância e também, claro, muita tecnologia. O EQC 400, lançado no ano passado, coloca a marca em um novo patamar da eletromobilidade. Os mais de 50 pontos de atendimento da rede de automóveis e os mais de 170 para o atendimento da linha Sprinter representam uma parceria que nos dá um grande orgulho. Caros amigos, é um imenso prazer e um grande orgulho fazer parte dos 65 anos da Mercedes-Benz no Brasil. A nossa rede de concessionários de automóveis é jovem, fazemos parte dessa trajetória há pouco mais de 20 anos. Somos 51 concessionárias, gerando 1.500 empregos diretos e mais de 3 mil indiretos. Cada um de nós tem a paixão pela estrela em nossos corações. Isso nos faz comprometidos com o futuro da mobilidade e, principalmente, com a satisfação dos nossos clientes. São muitas histórias de vida que se entrelaçam, conectando gerações de clientes e de fãs da marca. Trabalhamos por um único propósito, manter o brilho dessa estrela cada vez mais forte. A Abracan deseja a Mercedes-Benz e a todos os seus colegas mais 65 anos de sucesso. Muito obrigado. Como vocês podem ver, a nossa marca é feita de ineditismo em todos os segmentos. Com a linha Sprinter, estamos lado a lado dos empreendedores brasileiros em busca por eficiência em seu transporte e rentabilidade para o seu negócio. Essa trajetória nos torna preparados para um futuro ainda mais promissor, revolucionando a mobilidade, os negócios dos nossos clientes e gerando possibilidades para toda a sociedade.
Além disso, assumimos um compromisso de ter em nosso portfólio automóveis 100% elétricos em todos os segmentos até 2030 e também tornar o processo de produção livre da emissão de CO2 até 2039. Tenho a certeza que continuaremos a contribuir para o sucesso da marca Mercedes-Benz, fazendo a nossa estrela brilhar sempre. A história dos nossos 65 anos de sucesso foi escrita por cada colaborador que tem a estrela Mercedes-Benz no peito e faz o dia a dia acontecer. E qual o valor de sermos parte de uma mesma constelação? Qual o valor da satisfação de saber que brilhamos juntos? É o valor do pertencimento. Quem veste essa camisa tem suas expectativas de vida e objetivos profissionais interligados em uma grande rede brilhante. Uma grande família onde histórias de vida se entrelaçam, sempre com paixão por realizar e entregar o seu melhor. Meu nome é Camille Freire, eu tenho 18 anos de idade. Eu trabalho aqui na Mercedes desde 2019. Eu entrei como jovem aprendiz pelo Camp SBC. E a Mercedes, ela tem um programa no Senai que se chama, que é o Estrelas do Amanhã, né? O curso do Senai, o planejamento de produção, eu vi muita coisa da produção. Eu vi muito sobre estoque, eu vi muito sobre os processos de produção, sobre as ferramentas, já tive uma base. E aí eu já era uma coisa que eu já era apaixonada. E aí quando eu vim para a produção, para a linha e vi tudo como é que era, eu fiquei muito mais empolgada, mas eu realmente fui muito acolhida por todo mundo na linha de produção. Todo mundo se ajuda, a gente trabalha muito em equipe. Eu acabei de entrar na faculdade, eu estou estudando automação industrial, né, o tecnólogo, e futuramente eu vou começar a engenharia de produção, porque é o que eu quero, né? Desde que eu estudei no Senai, é a base que eu tive. E aí eu vim para a linha e eu só tive uma certeza maior do que é o que eu quero. A Mercedes foi a porta para a realização de todos os meus sonhos. Desde que eu entrei aqui, eu comecei a ser mais focada, eu comecei a ser mais independente, eu comecei a querer estudar mais e realizar os meus sonhos como entrar na faculdade. Um dos meus maiores sonhos sempre foi fazer o estágio na Mercedes-Benz da Alemanha. Aqui na Mercedes-Benz? Ah, eu trabalho desde 2006. Eu trabalho aqui na linha do câmbio. Isso, aqui mesmo, nessa linha aqui. Bom, eu comecei a trabalhar aqui e consigo fazer muito bem o meu trabalho. Sempre tive a ajuda aqui dos meus colegas, me ensinando. E pouco a pouco eu fui me desenvolvendo. Mas olha, não foi fácil não. Mas pouco a pouco eu fui aprendendo a trabalhar legal. Mas um diferencial aqui é a união. Isso, união. Todos se ajudam demais aqui, o tempo todo. Bom, afinal, somos muito amigos aqui. Bom, eu trabalho aqui já faz 15 anos. Graças a Deus, 15 anos já. E nós, surdos, sempre nos dedicamos muito, muito. Pois precisamos trabalhar. E sou grato por trabalhar aqui. Pois aqui, esse trabalho aqui me proporcionou uma vida confortável e tranquila. Tendo um dinheirinho, né, guardado para comprar minha casa. Por isso que eu sou muito grato por trabalhar aqui. A Mercedes para mim sempre foi um sonho. Aquela estrela que passava na Via Anchieta sempre foi um sonho. Quem mais dava um dia eu vou trabalhar aí. E eu entrei na Mercedes para começar do zero. Por um objetivo, querer mudar e querer crescer e avançar junto com a Mercedes. Porque a gente sempre via que a Mercedes vivia em constante evolução. E falei, por que não participar desse processo evolutivo? O que mais me atraiu, o que mais eu gostei dessa experiência, vivência aqui em Juiz de Fora, foi o relacionamento com as pessoas. Uma coisa que é muito importante, a Mercedes dá muita oportunidade para a gente. Então, eu tinha um desejo, eu tinha um objetivo de crescer. E a Mercedes estava crescendo. Então, eu cresci junto com a Mercedes. Resumindo um pouco de tudo isso que eu vivi com a Mercedes, para mim ela representa hoje realização. Porque eu consegui me tornar uma pessoa realizada naquilo que eu fazia graças à oportunidade que eu tive aqui dentro. Então, realização e oportunidade são duas coisas que a Mercedes permite que a gente faça. Eu comecei trabalhando nessa área de importação de materiais. Então, a gente tinha muitas peças importadas na época, né, para os caminhões, e a gente tinha que manter contato com os fornecedores da Alemanha, principalmente.
A gente importava peça da própria matriz. Passado um tempo, eu saí da importação e fui para o mercado nacional. Esse trabalho no mercado nacional foi bastante interessante. Por quê? Porque foi a primeira vez que eu consegui manter contato com o mundo Mercedes-Benz no Brasil, né? Então, eu tinha contato com fornecedores brasileiros, eu viajava para visitar esses fornecedores brasileiros, né? E isso criava, isso criou em mim a importância da Mercedes. Eu comecei a perceber o tamanho que ela tinha, a relevância não só econômica, né? Mas a relevância quanto nome, a relevância quanto o que ela ajudava, o que ela colaborava para o crescimento do país através dos ônibus e caminhões que ela produzia. A gente tem no nosso dia a dia a emoção e a paixão pela vida, pelas pessoas que estão à sua volta, pela sua família, mas também fica muito da paixão para o trabalho, para a marca específica, para aquele tipo de trabalho que você representa. Né? Quer dizer, eu representava a empresa onde eu estava. Isso era, para mim, muito importante. E, então, esse amor nunca mais consegui perder. Então, eu num balanço geral, eu me sinto privilegiado de ter passado esses anos todos aqui na Mercedes-Benz. Quando eu entrei, eu tinha 15 anos e desde então, isso foi em 76, quer dizer, hoje estou com 45 anos já de empresa, beirando os 46. A Mercedes, ela sempre está na dianteira. Então, a gente não precisa sair daqui para buscar coisas de ponta. As coisas de ponta, elas estão aqui dentro. Né? Então, e isso, vamos dizer assim, quando eu fui para o planejamento, eu falei, bom, agora eu vou implementar coisas de ponta. Quando eu estava para me formar, eu também me casei, veio meu primeiro filho, né? E o Jonas, né? Ele hoje está com 37 anos, também trabalha na empresa. Logo em seguida, dois anos depois, também veio o segundo, também está trabalhando na empresa, né? Então, quer dizer, parece uma coisa de pai para filho, né? É uma coisa que vem e a gente vai, né? Vai passando. Bom, assim, na minha história, ela foi o meu meio de sustento, né? Foi a minha professora, né? Foi onde eu aprendi muita coisa, né? Onde eu me modelei culturalmente, né? Então a gente se modifica, né? Interagindo aqui dentro. Formei muitos amigos, né? Isso, muitos colegas de trabalho, interagi bastante, aprendi bastante com eles, né? Espero ter contribuído com eles também. E é isso, é bastante diferencial, né? Ela trouxe na minha vida. E sem contar, é uma empresa muito grande, né? São muitas cabeças. Pensando, eu sou uma pequena parte disso tudo e eu entendo aí que o brilho da nossa estrela, ela está por trás disso, né? Então, assim, individualmente, cada pessoa que está aqui dentro, né? Ela, com o trabalho dela, ela consegue fazer com que a nossa estrela é uma história gigante, de muita paixão, de muito carinho por essa empresa que me acolheu. Eu entrei como jovem aprendiz, né? E fiquei por todo esse tempo na área de comunicação corporativa. Eu pude, nesse tempo, né,
me formar, fazer a minha faculdade. Terminei minha faculdade, fiz a minha pós-graduação. Depois de tanto tempo na área de comunicação, né, gosto muito de pessoa, eu gosto muito de comunicação, eu gosto muito de imagem. Então, eu resolvi que eu podia dar um segundo passo na minha carreira, que era fazer marketing, né, trabalhar com marketing especificamente. E aí, fiz a pós-graduação em marketing. E fui convidada para trabalhar na área de vans, né? Eu tenho uma jornada linda, realmente, na empresa. Eu tenho paixão pela Mercedes. Eu gosto muito do que eu faço. E eu realmente fui muito acolhida pela empresa, né? Eu tenho uma gratidão tremenda. Quem sabe da minha história vai saber do que eu estou falando. Eu tive uma história pessoal muito difícil. E que não sou só eu que infelizmente, tive essa história na empresa. Eu perdi um filho, né? E a empresa me acolheu. A empresa respeitou o meu tempo. A empresa tentou fazer por mim coisas que talvez ela nem pudesse, mas eu fui muito respeitada, eu fui acolhida e eu pude seguir a jornada, eu pude dar a volta por cima, eu pude respirar e hoje eu tenho um respeito tremendo, né, dos meus amigos, pude exercer a maternidade, né, que é o sonho de muitas mães, de muitas amigas que eu sei que vão se identificar com o que eu estou falando aqui, muitas famílias daqui também passam pelo mesmo caso. E, enfim, hoje eu tenho uma filha linda, de 5 anos, que também tem um orgulho tremendo da estrela, da Mercedes. Ela olha a Fórmula 1, ela fala, mamãe, é sua empresa, vem assistir. Então, assim, eu tenho um orgulho tremendo pela empresa em que respeita o colaborador e o momento que o colaborador passa. E que, às vezes, é preciso passar, né? Às vezes, a gente precisa dar uma pausa para poder respirar, enxergar a vida e poder seguir em frente, porque a vida é bela, gente. A gente passa por coisas e a gente não pode desistir, né? Então, eu tô aqui e tenho um orgulho tremendo do que eu faço. E tudo que eu faço, obviamente, é pela minha família. Pela minha filha, pelo meu marido, pelos meus pais e por todos aqueles que me cercam. 65 anos. Temos o brilho de um passado que nos ilumina e um futuro resplandecente à nossa frente. Somos pontos luminosos de uma grande rede cada vez mais intensa que leva a nossa estrela a mais e mais pessoas. Com a força da nossa representatividade e o alcance da nossa diversidade, acendemos o sonho de cada um. Sonhos que potencializam conquistas e unem emoções. Este futuro começa a acontecer agora, porque nós estamos aqui entrelaçando a vida de tantos brasileiros com a nossa luz. Inspirando, transformando, fazendo a diferença na vida de milhões de pessoas em cada canto do nosso país. O futuro é um tempo onde criamos cada dia um mundo melhor. Mais mobilidade e liberdade, mais conexão, inovação constante, sempre buscando nos superar e fazer melhor. Um mundo de desenvolvimento com sustentabilidade, com eficiência e respeito ao meio ambiente. Nosso futuro é um lugar onde tecnologia e humanidade andam juntas. Caminhões carregam histórias, ônibus transportam esperanças e carros aceleram a realização de sonhos. E as pessoas? Em nosso futuro, as pessoas sempre terão luz própria e escolhem brilhar juntas. Vamos juntos? Vamos brilhar pelos próximos 65 anos!